Muito obrigada, Sr. Presidente, Sra. Ministra, Sr. Secretário de Estado, Sras. E Srs. Deputados. A saúde de proximidade é um fator de coesão territorial e de resiliência dos nossos cidadãos. A saúde e os cuidados primários próximos são valências que determinam as escolhas dos cidadãos em se fixarem ou não nos territórios. E aqui aproveito para saudar o reforço dos cuidados primários e o olhar novo sobre a saúde mental. É neste reforço que renovamos todos os dias o nosso compromisso com e do Serviço Nacional de Saúde. Visitei de forma informal o edifício do Hospital do Fundão, onde se prevê a instalação da medicina nuclear do Fundão. Pelo que vi, longe de uma conclusão, porém esperançosa de perspectivar a mesma. Uma pretensão legítima que não pode ser adiada por muito tempo. Senhora Ministra, há uma perspectiva da sua finalização? Permita-me, por último, deixar dois apelos. Senhora Ministra, que uns projetos-piloto no contexto da saúde mental sejam desenvolvidos em unidades do nosso interior, nomeadamente os projetos em contexto de depressão e perturbações de ansiedade. O último apelo, Senhora Ministra, o Conselho onde reside, no Fundão, há uma luta diária para o aumento dos cuidados continuados. As camas disponíveis nos Conselhos de Belmonte, Covilhã e Fundão são manifestamente insuficientes. Seguramente o que faltará, Sra. Ministra, com as suas melhores diligências, será ultrapassado e, em conjunto, dotaremos a região da Cova da Beira, o Conselho do Fundão, de mais e melhores cuidados continuados. Muito obrigada.